ครับท่านบับซัวฮงกงพอเลยเพศักตาประมาณเลยทำไมBon. Hoje, dia 11 de agosto de 2022.Este é o estado em que está o rio Nabão. Está mais rápido que no dia 13 de junho de 2022. Em 13 de junho estava mais baixo. E ali uma velhota disse precisamente o contrário. Que hoje estava mais baixo, mas não me parece. Mas está mais alto. Bom, estou aqui com um calçado diferente, socas, mas ele está mais alto, bem mais. Bem mais alto.Devem notar a despejar nos açudes. Está bem mais alto. Bem mais.É que conchas tantas, tanta concha. Tem tudo aqui cheio de conchas. Tudo cheio de conchinhas.
está tão alto o rio. Já não chove há tanto tempo e como é que ele está tão alto? Isto aqui estava à tona d'água antigamente. Estas estavam em cima da rocha. Aqui não havia água, isto aqui não tinha água nenhuma, era escassa. Aqui não havia água. Isto explica tudo. Explica o porquê. Abriram os açudes. Isto não estava aqui. Uou! What the? Este lixo todo. Quem é que andou a limpar terrenos? E mandou para aqui toda a porcaria. A entrada é ali, onde eu quis entrar há bocadito, foi ali. Se calhar é muito fundo. A água está morna, está boa. É um rio bonito, mas está tão poluído. Mas é um rio bonito. Mas é pena as pessoas serem tão porcas. Tão porcas. Caraças.
Aqui é largo. Nós entramos lá adiante. Entramos ali e vamos tentar ir até, sei lá, alguns. Fec. Não dá para ir para muito longe, portanto. não dá. Fec. Não quero molhar os calções. Ou enterrar-me em lama profunda. Tanta concha aqui a. Aquí tantos.